5, 4, 3, 2, 1.
Olha a cobra! É mentira! Preparar para o broche simples! Já! Ela é linda, tá por cima, não me atende, não tem mim. Eu tô muito baixo na real, a minha sina, tô chamado de paixão. Ela acha que eu acho que eu não me importo com o seu sentimento. E com meu amor vai perder o seu pé, tô chamado de paixão. Thank you.